Bom, estamos aqui no gabinete do prefeito Tião Flores, que chegou de viagem, tem um pacote aí de boas e boas surpresas. Prefeito, mas eu quero abordar um outro assunto. Estivemos na Câmara Municipal agora de Habitaçolândia e alguns vereadores têm questionado, falado sobre alguns pontos que o senhor tem trabalhado, que é a questão de ruas, iluminação, ramais, e o que eles têm priorizado é as pontes. O que o senhor tem a dizer sobre isso? Bom, primeiro que os vereadores têm o direito de fazer as suas indicações, suas reivindicações. Agora, nós estamos trabalhando, nós estamos fazendo ramal aqui, eu acho que, inclusive eu tive reunião com os colegas prefeitos, nós somos um dos únicos municípios que estamos trabalhando em ramal desde o dia 2 de abril. E os vereadores são sabedores disso. Agora, eu não tenho como atender o pedido de todos eles ao mesmo tempo. Existe um cronograma, existe um planejamento e eles têm conhecimento desse cronograma e desse planejamento. Inclusive participaram de reuniões comigo da comunidade, né? Me admira muito o vereador pedir uma reivindicação hoje e no outro dia pedir para outra comunidade. É impossível atender. Nós estamos atendendo na medida do possível. Já fizemos o ramal da Torre, já fizemos o ramal dos Pereiras, já fizemos o ramal da Pissarreira, já fizemos o ramal do Cumaru, já fizemos o ramal que dá acesso lá pela propriedade do Sr. Antônio Ascioli, já fizemos o ramal do Tucunduba, estamos agora no ramal do Mato Grosso, saindo de lá, já estamos trabalhando também no ramal do 12, e lá nós temos problema da ponte, estão tirando a madeira da ponte, os vereadores Rubens, vereador Dino, vereador Negro, entendeu? Vereador Caqui, todos eles têm conhecimento disso, participaram de reuniões com a comunidade e nós estamos trabalhando. Agora, ninguém pode fazer uma ponte para amanhã ela cair. Nós estamos construindo ponte com responsabilidade. Então, isso daí nós estamos fazendo. Agora, nós estamos fechando o planejamento para dar continuidade à programação de ramais. Saindo do ramal aqui do 12, nós iremos entrar no ramal da Fontenelle. E também já na próxima semana iremos dar entrada lá em ramais do outro lado do rio, onde também nós temos a área de Habitaçolândia, ou seja, o ramal do Porongaba. Na próxima semana daremos início ao trabalho do ramal do Porongaba. E dentro da cidade nós estamos fechando um planejamento, já estamos trabalhando aqui na ladeira Antônio Esteve Filho, você pode passar lá, ali próximo onde mora o professor Cleomar, aquela ladeira ali que era um problemão, era a fossa a céu aberto. Estamos trabalhando lá também, já melhorando algumas calçadas, na limpeza da cidade. Agora nós iremos fazer um grande mutirão a partir do dia 18 de junho. Vamos concentrar todo o trabalho agora nos bairros, onde iremos melhorar com certeza, né, a limpeza pública dos nossos bairros, como também melhorar as vias de acesso. Com relação à iluminação pública, olha, desde o dia que eu cheguei aqui, que eu trabalho na iluminação pública. Para você ter uma ideia, na entrada da nossa cidade ninguém conseguia ver nada, que era uma escuridão só. Eu já recuperei a iluminação pública pela terceira vez aqui. Né? E estamos agora trocando as lâmpadas de vapor de sódio por lâmpada LED, você deve ter observado. Então, veja bem, eu estou tranquilo com relação a isso. A população está reconhecendo e o vereador que quiser fazer os seus comentários, suas críticas, faça de forma construtiva. É isso que nós queremos. E isso nos ajuda, quando a crítica é construtiva. Agora, quando a crítica é direcionada para tirar proveito político, isso é ruim para o entendimento dos poderes. E eu acredito que cada vereador tem a responsabilidade, né, com a sua população, assim como nós estamos tendo. Nós estamos cuidando e zelando do município de Habitaçolândia. Prefeito, para finalizar, o senhor foi a Brasília e recém agora o senhor concluiu uma coletiva com a imprensa. E pelo que o senhor demonstrou aí, haverá muitas e agradáveis surpresas no que diz respeito aos trabalhos da prefeitura aqui no município. Finaliza o segundo semestre com um percentual bem avançado, podemos dizer, bem produtivo, né, prefeito? Sem dúvida, né? Esse primeiro semestre agora foi um semestre extremamente proveitoso. Além desse trabalho de ramais, nós trabalhamos a questão da gestão da prefeitura, e quando se fala de gestão, se fala também de planejamento e de projetos.
Estivemos em Brasília, conseguimos alocar alguns recursos. Hoje mesmo já estou dando a ordem de serviço da compra de uma van destinada a atender o pessoal da hemodiálise, duas ambulâncias, construção de melhorias sanitárias, construção de calçadas. Vamos adquirir dois tratores com grade, com arado, para atender nossos produtores rurais no serviço de mecanização agrícola. Enfim, são inúmeras ações que a prefeitura está realizando e também temos aí recursos aprovados para a Secretaria Municipal de Educação para a compra de medicamentos e de equipamentos destinados ao atendimento da população. E também iremos construir uma unidade de saúde lá no ramal do Rubicon. É uma emenda de autoria do deputado federal César Messias, no valor de R$ 726 mil. E iremos dar início à construção da Secretaria do Meio Ambiente e da Escola Castelo Branco lá, na primeira etapa, a emenda do senador Sérgio Petecão. Então, veja bem, nós temos recebido recursos de diversos parlamentares, da bancada. Nós temos, graças a Deus, tido uma boa aceitação da nossa bancada. E eu aqui quero agradecer de público a todos os deputados federais e senadores que alocaram recursos para o município de Habitação Nova.